Saudações, bom dia. Bem-vindo a bordo aí, viajando com Kiko Bonese. Queria mostrar para vocês aí hoje o amanhecer. Tá aí, ó. O início aí, né, de um dia de trabalho. Eu estou aqui na BR-116, estado de Santa Catarina. Passei ali o trevo de Itaiópolis. E pra frente aí então tem Mafra. Aí depois estado do Paraná, capital Curitiba. E estamos iniciando o dia então, hein? Tá ok? Galera amiga aí que curte os vídeos. Tava bem mais bonito aí o amanhecer, né? Mas consegui até tirar umas fotos legais aí. E vou mostrando pra vocês então aí o dia a dia. Como diz o meu amigo Jair, né? O Jair José, ó. No diário de um caminhoneiro. Tá sempre registrando dia a dia aí. E a galera curte. Então tá aí. Tudo começou ontem ainda, né? Lá em Garibaldi, na sede aí da empresa. E o meu destino, essa viagem, então eu tô indo pra Feira de Santana, Bahia aí. Vamos que vamos aí, no decorrer da viagem, então. Aí eu vou mostrando mais um pouquinho pra vocês aí. E aí, então, galera aí, ó, quem tem direito a ver a beleza do sol nascer, quem tem direito de ver a natureza, né, florescer, aí é quem cedo madruga aí, no raiar do dia aí, sempre tem alguém que tá trabalhando, né, e eu acredito que tem vários colegas aí que já estão no trampo, né. Conseguem ver essa beleza aí dos primeiros raios de sol. Apesar que é uma hora dessa aqui já, 7h10 aí, ó. Mas como amanhece meio tarde ainda aqui no sul, então conseguimos pegar essas belezas aí, né, do amanhecer. Aí na frente aí tá indo meu amigo o Teixeirinha, mais conhecido, né. Ainda na frente aí a gente vai abastecer lá no Postúlio. Depois aí, tomar um café. E vamos que vamos. A beleza da natureza aí, ó. Esse é o amanhecer, né, Santa Catarina aí. E ficou pra trás aí. Não acordou ainda. Talvez já deve estar trabalhando, né? O Lenha aí, Maurício aí. Lenha, ficou pra trás aí. Tem alguém que deve estar trabalhando uma hora dessa também. Tava lá em Camaçari. Me ligou ontem. Que tá retornando aí pra Bento Gonçalves. Valdo, meu colega Valdo aí. Amigo particular também. Meu vizinho. Tá sempre também assistindo meus vídeos aí. Você me reclamou outro dia, né? Ah, tu fala o nome de tanta gente, não fala o nome da gente que assiste direto teus vídeos aí. Então, estamos aí. Sempre passa alguém conhecido aí, ó. Passou um, buzinou. Pode fazer os comentários também aí, galera. Tá aí, aqui é o trevo que vai pra Canoinhas. Deixa eu valer lembrar aqui, ó. Essa estrada é pedagiada, tá, galera? Essa estrada aqui é pedagiada, hein?
É, até eu sair do outro lado, até na Bahia agora, pedágio por tudo, hein? O caminho que eu vou fazer é. Eu tô na BR-116, passo Curitiba, pego a Regis Bittencourt, São Paulo, Rodoanel. Rodoanel, a rodovia Presidente Dutra. Depois eu vou por Volta Redonda. Lá sai na Rio Bahia. E Rio Bahia, o que finaliza a Rio Bahia lá em Feira de Santana, que é meu destino, né? E vamos que vamos, hein? Então tá, mais um pouquinho a gente vai mostrando então aí. Beleza aí do começo do dia. Na sequência então, mostrando aí, ó, o brilho do sol, né? Do amanhecer aí. E a gente na atividade, ó. Certo, galera? A galera amiga aí, estão sempre curtindo os vídeos. Uma paisagem dessa aqui é. A prioridade é pra quem tá. Não precisa estar no trampo, né? Mas que amanhece, né? Quem cedo madruga, Deus ajuda aí. Aqui é chegando em Mafra. É, aqui é chegada em Mafra aí, ó. Olha que beleza, hein? O sol dando seu brilho, hein? Dando seu show, hein? E a gente aqui registrando, né? Então tá. Valdo, pra ti que madruga aí, ó. Pra ti, né? Pra galera aí que curte. Murilo aí, o filho do Valdo também, tá sempre curtindo aí. A esposa do Lenha aí, do Maurício também, diz que curte bastante os vídeos, né? Olhem a beleza, hein? Meu amigo Hélio. O Hélio também trabalha na empresa. O Rosmar, o Xuxa. Galera amiga aí, estão sempre curtindo os vídeos, né? Então tá aí, ó, passando por Mafra. E Mafra, né? Pra quem não conhece aí, ó, faz divisa do estado aí de Santa Catarina com o Paraná. Bom, galera. Então, ó, pra quem nunca passou, um dia quiser passar, né? Quiser curtir a BR-116, quiser passar pela 116 também, for sentido ao sul do Brasil aí, deve vir por aqui, vai enxergar muitas belezas aí da serra aí, da região serrana aí, tanto do estado de Santa Catarina como do estado do Rio Grande do Sul. E assim por diante. Meu irmão também, né? O Chiquinho. Ele disse que tá deitado lá na cama lá, com o Note no colo. E o gato do lado, né? Assistindo os vídeos do Kiko Bonese. Não se engane. Olha que beleza aí. É, então tá aí, galera amiga. No decorrer do dia então. Vai dando um salve também, é. A turma aí que sempre faz os comentários no vídeo. Mas não podia deixar de registrar, né? O amanhecer aí. Então esse amanhecer aqui é especialmente aos trabalhadores, ou quem cedo madruga, Deus ajuda. É isso aí então. Ah, o Sandro Jacaré lá de Caruaru. Outro dia ele fez um comentário, né? Diz que a irmã dele falou que o Kiko Bonese tem a voz de locutor. Quem me dera, né? Aí eu ia trabalhar na Globo lá, fazer uma concorrência com o William Bonney. Que tal? Mas olha. Então tá aí. Tá um pouquinho de obra aqui, agora chegando em Mafra, né? O pessoal já tá se preparando aí pra fazer uma duplicação. Então já estão com as obras adiantando já aí. Vocês veem a placa aqui, Curitiba. Pega a esquerda aqui, Mafra aí, ó. Então é isso aí, galera. Vamos que vamos, hein? E
Viajando com o Kiko Bonese.